Sextou, mas como será o final de semana? Será que o tempo vai ficar estável? Será que a temperatura vai continuar agradável como está agora? Ou o calorão vai chegar chegando? Kelly Martins, minha querida, diga tudo pra gente. Bom dia para você, bom dia a todos. Olha, sexta-feira de sol entre nuvens com o céu parcialmente nublado e possibilidade de pancada de chuva a qualquer hora do dia na região leste de Mato Grosso do Sul. Aqui em Três Lagoas, a temperatura máxima poderá chegar a 31 graus nesta sexta-feira. Para o final de semana, são esperadas chuvas na região leste do estado, principalmente no sábado, viu? E o nosso painel revela a temperatura média para o sábado e para o domingo aqui em nossa região. Três Lagoas poderá apresentar temperatura mínima média de 23 graus com uma máxima de 32, um pouquinho mais calor se comparado em relação a ontem e hoje. O município de Paranaíba, 21 graus de mínima com uma temperatura máxima de 30 graus. Aparecida do Taboado, 21 de mínima e máxima de 29. Inocência, 22 graus de mínima e uma temperatura máxima de 30. E Água Clara, então, 24 graus a temperatura mínima de média e 33 aí de máxima, podendo chover então no sábado em toda a região leste de Mato Grosso do Sul. É o mês de dezembro se despedindo um pouco mais chuvoso se comparado a 2020 e também a 2019. A próxima semana nós temos a chegada da nova estação, o verão, que deverá ser com pouca chuva, viu? Segundo os especialistas. Então vamos saber como que está lá fora. Nós temos imagens agora da área central de Três Lagoas nesta sexta-feira. Olha só, o céu parcialmente nublado, faz 27 graus nesta sexta-feira e poderá chover então a qualquer hora do dia, uma chuva mais rápida, leve, moderada. Você que nos acompanha pela TVC e também pelas redes sociais, vê imagens aí da igrejinha Santo Antônio, que será inaugurada neste domingo, depois de passar por uma restauração. É um patrimônio histórico aqui de Três Lagoas. Mas não sai daí não, nós vamos rapidinho para o intervalo e voltamos já já.